Olá, Cassiano Bittencourt aqui, só para vocês saberem o que eu falo aqui faço aqui, pura e simplesmente a minha forma de investir, as minhas opiniões sobre investimento, não é de qualquer forma, modo, em geral, indicação de compra ou venda de qualquer ativo de merc do mercado financeiro. E agora o vídeo, valeu! Olá, Cassiano Bittencourt, pelo Visão do Estrategista, para mais uma análise. Agora, para falar da Alpagatas, consertar o óculos aqui, agora para falar da Alpagatas, você é a dona dos Havaianas Investimento Relevante na Rothes, que diga que passagem tem novidade positiva. Tá, comentado comentada a operação no segundo Quer dizer, a questão da Rotes no segundo trimestre de 2022. Vídeo que está aqui embaixo na descrição, para quem quiser ver. Tá, no, nós vemos. Nos vemos em um momento. É, em um novo momento para tá, a operação. Operação no final da parte desconfortável da reestruturação. O um operacional financeiro com melhoria contínua. Níveis de estoques em pontos ótimos aí nas várias partes da cadeia produtiva. A gente vai mostrar tudo isso, tá? A alavancagem praticamente zerada. A primeira contribuição da Rothis por equivalência patrimonial, atingindo o break even do EBITDA dos últimos 12 meses, daqui vai ter abertura lá para frente também. Tá mostrando relevância comercial com o Coleb, com a Dolce Gabbana, que esgotou em 3 dias, alguma coisa, em assim, 36 horas, muito muito rápido, tá? É, no trimestre parte que ainda incomoda é a internacional, tá reorganizando a questão ali de logística e se recolocando no mercado europeu e a tentativa ainda frustrada de penetração nos Estados Unidos, mas essas não são questões propriamente estruturais, certo? é parte de uma dinâmica de expansão que infelizmente vai envolver aí algum acerto e erro no meio desse processo, tá? Não é algo que vai derrubar a operação como um todo. Daqui para frente considero a fase de reestruturação como passada, tá? E a expectativa é de continuidade da melhoria com consistência e sustentabilidade atingindo cada vez mais níveis mais positivos quando a gente pensa é, o passado da operação e possivelmente com expansão mais agressiva mais eficiente dado o susto que tomamos aí, é, que a operação tomou com, a, com o desandamento ali do, da qualidade operacional. Tá a estrutura acionária na tela apenas para informação. Na sequência o preço do ativo desde a última análise com queda no período sem qualquer sentido. Tá, se deixar, a gente vai ter aumento forte de posição aqui. Eu ainda estou com 12%, 13% da posição mais barata paga, então ainda tem um espaço aí. Sem encher linguiça, a gente tem a continuidade da melhoria no trimestre, com um ganho de velocidade vindo de vários segmentos da operação. Tá? É, de, na tela aí de redução a CapEx, a liberação de capital de giro, a gente vê a melhoria na liquidez da operação, tá? é, é, refletindo ali na redução da alavancagem da operação que vai praticamente a zero, certo? A gente tem uma redução forte aí do capex, como comentado, a geração de caixa líquido consistente e robusta que alivia a liquidez do ativo que a gente vê na sequência, certo? Refletindo em redução na posição de dívida líquida consistentemente que tem forte queda novamente vindo de redução nos últimos três períodos está assegurando justamente a solvência da operação e a melhoria da dinâmica de endividamento versus a qualidade operacional, então bem, bem positivo aí. Tá, a dinâmica de estoque que a gente viu acompanhando a redução contínua se mostra é, mais próxima de uma estabilização, está nas várias etapas da cadeia produtiva, como a gente vê na tela, e aí vale a pena ver aqui um quadro que eles colocaram que mostra o completo, a completa insanidade que estava se operando antes, né? A evolução do estoque na cadeia produtiva nos períodos pré e pós-reajuste deixa claro o um nível de descasamento presente na forma de operar anteriormente, versus o que a gente está operando agora, certo? Justamente nos fatores consertados nesse momento. A gente vê ali o nível de enxugamento que teve nos estoques na cadeia produtiva para agora operar de uma forma mais racionalizada. Passando às operações, e aí eu estou falando do Brasil e internacional, tá? Na tela nós temos as margens brutas e do Brasil, tá, para visualização da trajetória, a gente vê níveis ali mais próximos da realidade, tá? Vale levar em consideração o comparativo ali com o trimestre anterior, tem um quê de sazonalidade aí no meio, né? Resumo Brasil na sequência, apenas para informação, para quem quiser dar o pause, dar uma olhada, eu podia ter deixado só para ver na apresentação, mas não custa nada colocar aqui, tá? A gente passa para a margem bruta e ebítida no internacional na sequência, ainda com bastante trabalho a ser feito. A negativação ali da margem ebítida do trimestre vindo de uma retomada de investimentos em marketing tá no Internacional, especialmente aí com a parte das Olimpíadas, que ainda não teve propriamente nenhum reflexo mais positivo aqui ainda. Tá? Resumo do Internacional na sequência, também apenas para informação. Como fica visível aí, a gente ainda tem bastante trabalho para fazer aqui fora, fora do, do país. Tá, mas é uma questão de não, não é uma questão nervosa que evita a qualidade entregue pela operação como um todo, é só a possibilidade de expansão no mercado lá fora, a possibilidade de crescimento lá fora. Tá, por último, e de modo separado, a gente tem a Roths que de fato mostra que veio certo com break even do EBIT dos últimos 12 meses, o que é muito positivo, a gente vê ali claramente a evolução consistente, contínua da operação. Tá, agora, com a primeira contribuição por equivalência patrimonial, certo começando a carregar o próprio preso e contribuir para o consolidado. Tá? Indo ao do diligence, vale lembrar que o resultado ainda vem muito afetado tá? pelo período de reestruturação, mas a gente vê aí uma receita líquida de Havaianas crescendo 9,5% ano contra ano, aí a abertura de internacional e doméstico. Tá? Eu coloco a da Havaianas aí porque tem abertura e é virtualmente o mesmo que é a receita líquida do consolidado, tá? E lá não tem abertura quando bota consolidado. Margem bruta tem forte melhoria, atingindo 47,1%. Aqui no slide tem alguns errinhos eles Vocês podem ver que a diferença entre a margem bruta anterior e a essa agora não é 2,7 pontos percentuais, certo? É bem mais do que isso. Mas o ponto é. que O ponto que eu quero que vocês levem é que teve uma forte melhoria, certo? Não é a matemática ali da fórmula que, que fizeram errado. Dicas passadas não parece ter sido fórmula, porque repetiram do mês passado, então aqui parece que esqueceram de preencher. Dinâmica do SGNA, despesas com vendas gerais administrativas controlada. Na tela, maiores informações. Novamente, alguns fatores não recorrentes. Nada que chame muita atenção aqui é uma questão de. O azeitamento mais relevante foi feito, agora é uma questão de paulatinamente e encontrando aí a consolidação da operação em níveis mais, mais positivos. Tá? EBITDA com forte melhoria. A base comparativa irrelevante irrelevante, tá? mas ainda assim a gente tem níveis melhores e essa é a parte. A parte que interessa não é o a ah, cresceu violentamente vezes o negativo, é, estamos em uma direção de melhoria contínua. tá com muito espaço para evolução ainda, o caminho está alinhado. Tá? A operação dando lucro líquido no período novamente, com ou sem normalização, com a primeira contribuição da Rotis ali vista em 11,1 milhões, se não me engano, alguma coisa assim, um pedaço da colheria da Rotis, se não me engano, 11 milhões, não sei se o completo ali. Não é o foco o lucro líquido aqui, tá? mas é algo. A mais no momento. Não é o foco nesse momento, a gente tem espaço aí, tem tempo para chegar em rendimentos positivos, mas é algo positivo de ver. Tá? Finalizando o resultado, a estrutura de capital, o Brasil o internacional e a Rotis, a gente tem aí é, evolução contínua, certo? Todos eles com forte evolução. É, mesmo internacional, a gente vê algum nível de, de, de reajustes, ali, reestruturação, melhoria contínua. Tá? Que abre horizonte para a contínua melhoria da operação como um todo, quando eu falo consolidado. Zero preocupado com ativo aqui, a questão é por e simplesmente agora assistir a continuidade da evolução. A minha posição está aqui do lado, nos 15,34 foi dobrada a posição, nos 8,70 dobrada full novamente, tá? no 7,40 um aumento de 37,5%, eu vejo a evolução da recuperação alinhada, está respondendo mais forte a cada trimestre que passa, agora é só acompanhar a melhoria contínua, a operação com marca forte, resiliência operacional e capacidade comercial, o acordo ali, o collab com a Dolce e a Gabbana mostra isso claramente. Gestão com visão conservadora e racional aplicando medidas de acordo com o proposto, sem efeito negativo algum da troca de CEO, que a gente viu recentemente. Tá? A gente vê a continuidade dos resultados sendo entregues, preço estupidamente descontado, mesmo com o momento apertado, como explicado no quarto trimestre de 2022 e primeiro trimestre de 2023. Quando da, da coisa toda acontecendo. Tá? Eu vejo o médio e longo prazo muito positivo o ativo. Se deixar cair, a gente vai ter aumento forte de posição. aí tá? dúvida? Dúvida eu estou sempre no Instagram, arruma investir com sim. Só ir lá falar comigo, não trago a pessoa amada, mas estou sempre lá tirando dúvida. E vai vale lembrar que quem aprende a pensar a bolsa opera como um mero detalhe. Um grande beijo a todo mundo e nos vemos aí nas próximas análises. Valeu, galera. Beijão!